Os agentes da Delegacia de Furtos e Roubos mais uma vez visitam os paredões na tentativa de efetuar prisão de elementos que estão sendo procurados pela polícia, acusados de roubos, furtos e assaltos. Mais uma vez, a Polícia Civil vem até o bairro Paredões, um bairro que o índice de criminalidade é alarmante. Muita gente, inclusive prestando queixa na Delegacia de Roubos e Furtos, apontando elementos aqui, olha aqui, olha, a polícia está descendo aí, a polícia está descendo aí, olha. Olha, olha, já vai abordar um pessoal no Del Rey aí. Está abordando o pessoal no Del Rey aí. Vamos ver o que é que está, vamos ver. Vamos aqui. Vamos ver quem é que se trata aí. Aqui, olha, o pessoal sendo abordado no Del Rey. Olha a polícia aqui. Rotoni, quem é esse pessoal? É realmente isso aí, é o irmão de Dorinho. Ela está sendo acusada de ter comprado uma bicicleta roubada e nós vamos esclarecer os fatos agora na delegacia, né? Esse carro aí? Esse carro aqui apenas ia dando carona a ele, né? Tudo aqui bem. Todo mundo dá carona nesse povo. Aqui é... Tudo bem. Olha, a polícia vai voltar. Volta a fazer o trabalho já. A primeira prisão já foi efetuada contra um elemento que já responde a queixas. Os policiais... Os policiais retornam. Retornam. As viaturas, nós vamos seguir a Kombi, vamos seguir a Kombi. Vamos seguir a Kombi. Eles vão efetuar abordagem pela frente da casa de um marginal. Olha, estão parando aí. Vamos descer. Vamos descer juntos aqui, olha. Vamos descer juntos aqui. É residência do elemento identificado por Dorinho. Vamos descer juntos com a polícia aí. Polícia agindo rápido. Chegando rápido. Aqui no bairro Paredões. Os policiais permanecem aí no interior desta residência aqui no bairro Paredões. Polícia André, por favor. Esta é a residência de quem, André? Residência do Dorinho. A gente vinha dar uma busca nele, mas felizmente a gente deu uma sorte que quando a gente vinha para fazer uma busca aqui, encontramos com ele no caminho. Então, no caminho, né? No caminho. Foi a sorte da gente, porque ele é meio ligeiro, certo? Mas, inclusive, a gente agora já estamos com ele na mala e vamos... Várias batidas vocês promoveram e nunca prenderam porque ele é muito rápido, né? É muito ligeiro. A gente já fizemos aqui umas várias batidas aqui na casa dele, cerquemos já umas vilas aqui. Mas ele é muito rápido, muito ligeiro. A gente nunca conseguia pegar, mas hoje levou azar, a gente levou sorte, né? Bom, o elemento é acusado, além de furto, assalto também, André? Assaltos, furtos, arrombamentos e vinha no veículo tipo Del Rey. Vinha no veículo tipo Del Rey. Olha, os policiais permanecem aqui neste local. Ali está o policial Dias, dando cobertura aos demais agentes da Delegacia de Roubos e Furtos, que na primeira tentativa que eles promoveram, conseguiram efetuar a prisão do elemento. Elemento que já conta com várias queixas na furtos e roubos contra ele, por prática de assalto, de arrombamentos e de furtos. Grande parte do bairro Paredões, da população do bairro Paredões, vivem temendo. Aqui ninguém viu nada, ninguém conhece ninguém, é porque o índice de criminalidade aqui no bairro é muito grande. Bom, depois que a polícia esteve do bairro Paredões, na primeira tentativa, obteve êxito. Já efetuou a prisão de um elemento considerado de alta periculosidade no bairro Paredões. Nós estamos agora seguindo as duas viaturas da Furtos e Roubos, no bairro Barrocas, nas proximidades do bairro Santo Antônio. A polícia vai tentar efetuar a prisão de mais um elemento acusado de praticar assaltos, arrombamentos, aqui, além de furtos, aqui em Mossoró. Os policiais estão entrando nesta rua aqui, do bairro Barrocas, rua Emílio Castelar, bairro Barrocas. A Kombi e o Gol já empreendem uma velocidade maior. Certamente eles vão promover o cerco. Olha, a polícia já está descendo lá, olha. Já estão descendo lá. Chegar juntos com os policiais.
é mais um acusado de atos ilícitos aqui na cidade de Mossoró, que a polícia, olha, olha, primeira abordagem aqui. Giovan, quem é Giovan? Antônio Grigório. Grigório? Antônio Grigório. O que é o negócio dele, Giovanni? Envolvido com arrombamento. Arrombamento. Com os menores. Tudo bem. Tá envolvido com arrombamento, Grigório? Não, senhor. Policiais permanecem ali, olha. Enquanto que os policiais estão revistando o Grigório aí. Aqui, este bairro é o bairro Barrocas, nas proximidades do bairro Santo Antônio. Dias, Grigório é perigoso também, Dias? É um cara de altamente né, informado na quadrilha aí. Inclusive, a gente está recapitulando todos, né? Que não há procura deles, né? São acusados de arrombamento, assalto? Arrombamento, assalto, passador de cheque. E aqui, Bezerra, quem é aqui? Aqui é Toninho, é da quadrilha de Funkin, é de Anchieta e demais menores que tem aí, que a gente tá em diligência para prender esses elementos que fizeram arrombamento na casa da linha pura.